galera! Estamos começando hoje uma série de vídeos mostrando pra vocês aqui como tá a zona sul do Rio de Janeiro. É isso aí. Na flexibilização da quarentena. Estamos gravando da onde, meu amor? Gente, Pedra do Arpoador! Olha como é que isso aqui tá tranquilo, gente. Quem conhece o Rio de Janeiro sabe que isso aqui tá atípico. Vocês estão vendo o pessoal aqui atrás, gente, mas isso aqui não é nada. Comparado a uma noite agradável, quente, né? Como tá sendo o dia de hoje, né, amor? Isso, gente. O pessoal tá ali, ó. Tranquilinho ali, fazendo suas coisinhas ali. É, fazendo suas coisinhas significa tocar um violão e fumar uma maconha pro lado isso. de cá. Isso. Mas é pouco, né, Dani? Comparado muito aqui. Muito pouco. Vamos mostrar pra vocês aqui na frente como é que tá. Olha que coisa linda, gente. Que é aqui a vista da Pedra do Arpoador à noite, né? Lindo demais, olha gente. Lá. Olha. Muito bonito. Dá pra ver a patrulha daqui, amorzinho? Não, né? A patrulhinha, gente, é ali, ó, né? Onde tá aparecendo ali aquele negocinho vermelho piscando. Ah, tá é aparecendo. Verdade. Tá ali, tá ali. Tá? Eles ficam dali monitorando. Ou seja, dá pra ficar aqui numa boa, a gente tá conseguindo filmar sem perigo, os né? Os meninos estão indo embora agora. Isso aí. Agora, eu não sei como que o pessoal é atleta, cara, lá. Com as bicicletas aqui na tela da Arpoador. Porra, merece um Oscar, meu irmão. Deixa eu virar a câmera pra cá de volta. Então, gente, como nós falamos, isso aqui fica cheio, lotado, entupido. E o distanciamento social está sendo a 100%, a galerinha. Tá respeitado, ali, né? Com a família, tá? Ali tem os casaizinhos. É ela. Tá? Mas todo mundo bem distante. Uhum. Então, assim, é coisa boa da quarentena. Eu não né? consigo enxergar, mozinho. O pessoal tá de máscara? Então, e aí? Eu acho que não tá de máscara, não. Mas é ali tá em todo cima, mundo será? Fazendo distanciamento social direitinho, né? É menos mal, né? Pelo menos menos tá mal. Melhor do que no Ponto Chique. Então, pessoal, saímos ali da pedra. Vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho como é que tá essa parte toda aqui do Arpoador, essa praia aqui do Arpoador. Não sei se vocês conhecem. Gente, tranquilidade. Pra olha cá, que de onde nós saímos aqui, a Pedra do Arpoador, né? Mostrando aqui pra vocês. Lá é o Vidigal, né, amor? É, deixa eu virar pra lá o celular. Pra lá, gente, é a favela do Vidigal. Tá legal? Eu acho que é uma das favelas mais tranquilas do Rio de Janeiro, né? Justamente por ser a vista Sul. Que eles têm é de invejar, né, gente? Eu troco minha favela por essa favela. Show de bola, né? Pra cá, na verdade, né, Dani? Aqui, por causa desse pedacinho, é o Arpoador. Aqui pra onde, lá, tipo assim... É Ipanema. E aqui onde é dia de sol, né? Uhum. O pessoal fica tudo aglomerado aqui, gente. O pessoal aqui, essa área é uma área super disputada. Uhum. Pra quem não mora no Rio de Janeiro, uhum. essa área aqui, ó, que vocês estão vendo, é uma área que fica super disputada. Você não consegue um lugar na areia aqui. Entendeu? Aglomeração, porque aqui nesse pedacinho fica uma piscininha. É. Né? Não tem onda forte, então aqui a galera vem com família, tá entendendo? Uhum. E assim, é uma das áreas mais disputadas do Rio de Janeiro, essa área aqui. Pois é, eu tava até comentando com a Dani, eu nunca vi isso aqui vazio desse jeito. Nem, sério, você fala, ah, Marcelo, mas vocês estão gravando no inverno, mas mesmo assim, gente, tá muito vazio. Isso aí, muito vazio, isso aqui fica cheio até a noite, né? Realmente nós cariocas estamos conseguindo aqui aproveitar, né, pela primeira vez aqui a esse pedaço da cidade, né, que a gente não consegue, gente, né? Gente, a parte turística, uma das maiores partes turísticas aqui da Zona Sul, que é o Arpoador, uhum. né, mas que a gente quase não consegue aproveitar porque fica muito cheio, entendeu? Pois é. Essa parte aqui, gente, é a Praça do Arpoador. Vamos dar uma volta. Olha como é que isso aqui tá, gente. Cara, é indizível, são 9 horas da noite. Né? Olha isso, vou mostrar pra vocês. Não tem ninguém, só tá a gente aqui. Depois vocês falam, Marcel, vocês estão correndo risco, tá perigoso. Olha ali, ó. Olha a polícia não, ali atrás. Gente. Tá tranquilo. Super tranquilo mesmo. Super tranquilo, não tem ninguém esquisito. Não. Má intenção a gente não sabe, mas. É, com má intenção vai saber, mas. Pra praticar o delito, não. Ali pra cima, gente, pra quem não sabe, vou até dar um zoom pra vocês. Tem uma. Tipo aquelas academias que o pessoal pega, né? Tem aqueles pesos de concreto, né? Aqui, ó, tá vendo aqui? Isso. Não sei se tá dando pra ver tá aqui, pegando, ó. Puxando os pezinhos isso. Ali. Né? Na paz. Mas, gente, sério, eu moro no Rio de Janeiro a minha vida inteira. Vamos 40... ali fechando ali com a... 43 anos, eu nunca vi isso aqui. Vamos fechar ali, amor? Vamos fechando com a praia, né? Aham, vamos fechar com a praia. É o que a galera gosta de ver. Então, pessoal, a gente espera que vocês tenham gostado muito aí desse primeiro registro aí nosso, tá? Do Rio de Janeiro na quarentena. E a gente vai procurando aí passar pra você como está o Rio nessa época. Lembrando que a gente está em quarentena, mas estamos na flexibilização, tá? Então, caso o vídeo não está fazendo nada de errado. Não. Estamos mantendo distanciamento, ó, não tem ninguém isso. perto. Aqui, né? Amanhã a gente deve ir pro Parque Laje, não é isso, amor? Isso, e depois, gente. Jardim Botânico. A gente vai registrando e vai... Então, acompanhe as aventuras do Casal 20 na quarentena. É isso aí, ó. Beijão pra você por debaixo da máscara. Até a próxima e, como sempre, Daniele, um, dois, três e partiu!